Fala mesmo, rapaziada, começando mais um vídeo top aqui na Dub Brasil. Cara, fiquei sabendo de uma roda que eu tô procurando. O que, que eu fiz? Eu escolhi 6 rodas que eu gostava, coloquei lá no Instagram. Se você não segue, você perdeu, mas segue lá que vai ter muitas outras coisas. E colocou lá a votação, vocês escolheram a roda que eu ia colocar. Das 6, as duas mais votadas, eu fiz um duelo final entre as duas. No Facebook, uma ganhou, no Instagram, outra ganhou. As rodas que foram finalistas aí foi a do roda da Audi S3 e a Vitória Lombardia. Só que a Lombardia tem muito carro, muito Jetta tem ela. E eu queria um projeto diferente, não achei nenhuma roda diferente. Falei, ah, bom, por enquanto eu vou colocar do S3 mesmo, porque é mais difícil ter uma cerradinha. Ai, caramba. E vamos curtir. Então, agora preciso lavar o carro. Pegamos chuva agora, já tá abriu o sol logo depois da chuva. Vamos lavar o carro e lá colocar a roda. Vamos ver se fica legal. Se não ficar legal, paciência, não coloco a roda e volto, continuo a busca. Se você sabe de alguma roda que fica legal no Jetta, por favor, me manda aí nos comentários. É, tem que ser aro 18, por causa da performance do carro, né? 19 é ruim pra poder correr. E é isso aí. Bora lá lavar o carro e depois nós trocamos uma ideia. Um beijo do Teto, já se inscreve no canal e vai pro Instagram, caralho. Lá tem muita coisa boa. Chegando aqui, falta 10 minutinhos. O que eu queria falar pra vocês? Por que dessas rodas? Por que dessa confusão? Eu já vou envelopar o carro agora no início de novembro. A Altac vai envelopar pra mim. Eu já tô meio que escolhendo as cores. Vocês vão escolher, eu vou fazer um vídeo pra explicar isso. E eu quero logo colocar a roda e colocar a suspensão, porque a roda muda o carro. Eu tô já com o kit GLI, o carro tá todo bonitão. Vamos passar no dinamômetro amanhã, vamos gravar também. E o carro tá sem a roda, tipo, quebra o carro. Fica um carro, tecnicamente, entre aspas, original com kit GLI, fica muito estranho. Eu não consegui achar alguma empresa pra fazer parceria. Não queria a Lombardia, queria uma roda diferente. Por que que eu tô vindo testar essa da Audi S3? Porque eu já vi essa foto aí que tá aparecendo pra vocês. Mas ela é aro 19, e o meu que eu vou colocar é aro 18, porque eu corro na pista, arrancada, track day. E aí eu não tenho desempenho para o aro 19, então eu vou para o aro 18, que eu acho melhor. E também fica um pouco mais confortável, enfim. E aí eu vou mostrar para vocês a freada. Eu vou mostrar para vocês como que ficou. Se eu gostar e se tiver bastante like, a gente já coloca a roda. E vamos aproveitar, colocar uma metinha de like aí, 300 likes. Confio em vocês para conseguir 300 likes. Fechou? Estamos chegando na loja. Eu já filmo entrando lá, valeu! Galera, chegamos, sou meu parceiro Lucas, fala Lucas. E aí, beleza, mano? Tudo bem? Bom. É Gorilla Custom. É isso aí. Viemos aqui, ele anunciou na internet, no NX. Eu achei a roda da hora. A gente vai colocar só pra ver como fica, ver se fica legal. E aqui tem umas rodas muito loucas, hein? Isso aí, ó. Pessoal, a galera manda as rodas novas pra gente customizar. Essa daqui a gente vai fazer uma personalização nela. Vai fazer o quê? Vem mais perto. A gente vai polir essa borda aqui, ó. E aqui a gente vai fazer uma pintura tipo um efeito cromo. Nossa. A galera manda, tá sempre mandando. Semana passada a gente fez umas BDS. Você me mandou uma dourada, né? É. Ela tá aí ainda ou já saiu? Já saiu, já. Já entreguei. Eu vou colocar a foto, né? Vou colocar a foto na edição. Fechou. Ficou louco demais aquela. Da hora.
Vou pegar as rodas lá então, ó. Deixa eu pegar, vamos mostrar pra galera aqui. Meu medo é, vai caber ou não? É, esse pneuzinho 2, 4, 5, 40, aro 18. Bastante borracha, hein? Trox T1R. Bastante borracha ainda, as rodas estão bem conservadas, zeradinha. Agora a gente sem vai montar. Sem nada, né? Zerada. Agora vamos montar pra ver como vai ficar esse bichão aí. Bora! Bora! Ó, meu carro ele tem a roda totalmente prata, porque é o 2011. Se eu não me engano, ela só veio um detalhe preto e diamantado depois de 2013, se eu não me engano. Já coloquei aqui o kit do GM na frente, com as acessórios, com o vídeo no canal. Já tá com o farol, já tá com a grade. A grade por enquanto tá emprestada, que o amigo não chegou. A parte de baixo, o espelho traseiro, o espelho dianteiro, tá tudo. Só falta o aerofólio. E a roda tava quebrando, né, Lucas? Com um carro desse bonito. É, com a roda original quebra, né, cara? Não, mata. Agora a gente vai colocar a cereja no bolo agora. Vamos dar uma diferenciada no visual, né, cara? Valorizar o projeto. Aí vai. A galera pede bastante. Pode pausar. Ah, ô Lucas, você vai pedir. Opa! Senhora, eu acho que já me apaixonei, nem colocou ainda. Show de bola. Depois você vai mexer com pinça de freio, essas coisas, tipo pintar as pinças. Sim, quero mexer. Na verdade tem bastante coisa pra mexer. Se você quiser pintar as pinças de freio, faça aqui, viu? Tá? Faça. Faz com aquele vermelho ou a cor que você quiser, né? Faz com a tinta poliuretana, pra alta temperatura. Temperatura. E ela vai durar muitos anos, entendeu? O que me pega é que eu vou envelopar o carro, né? Entendi. Então, e não sou eu que vou escolher a cor. Vai ser vão ser os skins que vão escolher a cor. Centraliza melhor ele. Da hora. Aí. Então eles vão escolher a cor, então tá entre marrom, branco, azul, vermelho, cinza, sim. Tem um monte de opção. E aí eles vão decidir a cor e aí sim, porque se eu coloco uma pinça, sei lá, vermelha com carro marrom, não fica bonito. Tem que ser. Aí você vê quando você pintar, você me dá um toque, você traz aí, a gente desenvolve a cor pra você em poliuretano pra alta temperatura e faz o serviço, que aí ela vai durar muitos anos, fica bonita a pintura, entendeu? Fica animal, né? Caralho, o maluco é brabo! Porra! Fica legal na hora, mas aí depois, tipo, passa uns 15 dias, 20 dias, já estraga tudo, né? Deve ser, meu. Eu nunca pintei, nunca mexi na pinça. Ô Lucas, só uma coisa, acho que a gente colocou o pneu do lado errado. E na verdade essa roda é do outro lado. Mas depois a gente coloca. É, só pra... Você baixa aí? Assim. Agora vai baixar, chega a hora do Tetra ficar feliz. Coração. Deixa eu ver se eu vou gostar. Aprovado. O carro tá alto, né? Precisa rebaixar logo. Eu não comprei a mola aí. Você andar, acho que ele vai dar mais uma sentadinha, mas o ideal é você ter que colocar uma Zebec aí, né? É, já tava engatilhado, só faltava a roda. Sim. Teste, galera, porque o pneu é muito largo. Vamos ver se tá pegando. Se fizer barulho é porque tá pegando, se não fizer é porque... Thank you.
Pode virar. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Isolados, isolados. Pode voltar, é. Nada. 2, 4, 5, pegou o olho e tá raspando nada. Tá ótimo. Galera, o carro ficou maravilhoso. Eu vou filmar pra vocês o primeiro rolê com a roda. Fazer um negócio bonitinho, bem editado, vários ângulos, limpar a roda que ela tá suja. O pneu, meu, tesão esses toio. Toio é toio, né? Então, precisa nem falar. Agora estamos chegando aqui na casa do meu pai, guardar as rodas antigas, que eu vou usar elas para arrancada. Quando for arrancada em pista, eu vou usar a roda antiga. Quando for arrancada no México ou qualquer coisa, eu vou deixar esse pneu aqui. Que ele é bom para fazer curva, é bom para andar reto, é bom para frear numa emergência. Tô com tesão do caralho, cara. A roda muda o carro. Muda. Você pode meio mexer tudo. Coloquei, sei lá, farol, coloquei grade, troquei para-choque, spoiler traseiro. A roda muda o carro inteiro. Ninguém vai reconhecer mais. É outro nível, subir de patamar. Agora, bora lá deixar na casa. O meu pai tem umas casas que ele aluga aqui. Eu vou deixar uma das casas que não tá alugada, as rodas, quando alugar eu tiro. Olha lá, essa aqui é a casa do meu pai, ele aluga essas casas. Tá aí o mendigão. Tá vendo essa dog mal aqui, ó? Deixa eu até dar o zoom aqui. Ali, ó, tá quase mijando na roda. É a Bieleta. Bieleta! Olha lá. Tá ligado, né, pai? Que gosta de carro é assim. Agora bora guardar. Pra quem não sabe, eu cresci aqui. Meu pai morava separado da minha mãe, obviamente. E aí uma parte ficava aqui, na minha mãe, né? Sabe como é que é a vida de pai separado. E eu aprendi a dirigir nessa garagem. Eu ia até lá no fundo, tem um gramadão gigante. Aí eu ia de frente, manobrava lá e vinha de frente. Ih, caralho. E vinha de frente até o portão. Aí eu ia de ré, manobrava e vinha de ré até o portão. Ia de frente e ficava fazendo isso. Aprendi a dirigir assim. Boa parte. Causei muito nessa casa, viu? É, mas é isso aí, galera. Programado. Tá muito louco o carro. Eu vou gravar pra vocês. O próximo vídeo já vai ser do rolê. Já se inscreve no canal. Não esquece da meta de like. 300 likes pra dar aquela força no Tetra aqui. Tamo junto. Muito obrigado a todo mundo que tem me assistido, que tem me ajudado. A Altac, a West Zone, a Torque One, que tem me apoiado como se fossem da família. E depois, agora o próximo passo é rebaixar e envelopar. É vir coisa boa. Tamo junto, beijo do Tetra, até o próximo vídeo. Valeu! Deixa o clima hostil. Tem que ser chavoso pra representar Dub Brasil.